Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Meu nome é Elis e hoje eu venho mostrar o resultado daquela catleia que eu adquiri lá na exposição dos aninhos orquídeas. Lembram daquele vídeo que eu resolvi não replantar aquela planta? Lembram disso? Ela está até saindo do vaso. Gente, essa bráctea aqui fui eu mesma que puxei, porque eu comecei a tentar retirar ela aqui agora, mas parei, porque ela começou a encostar aqui já no perto da geminha nova de brotação, só que ela tá seca. Então eu resolvi esperar, porque eu vou jogar água aqui para ficar mais fácil para retirar, para eu não perder, correr o risco, né, de perder a brotaçãozinha nova que ela vem vindo. Gente, deu super certo, tá? O procedimento que a gente fez, porque ela estava com espata floral e eu já poderia ver, gente, lá dentro da espata floral, sabe aquela sombrinha que o botãozinho faz bem aqui quando ele começa a sair? Então eu resolvi não replantar, porque eu queria me deliciar com essa beleza aqui, e vejam como deu certo. Mas eu tenho uma dica aqui para passar para você, tá? Que comprou a sua catleia, ela veio com espata floral e você quer ver a flor, daí você fica na dúvida: ah, mas e esse substrato horrível? E esse vaso não é o meu? Olha aqui, gente, olha lá que gracinha, apontando raizinha nova já. Então, o que eu fiz com essa planta? Gente, eu não coloquei ela aqui nesse orquidário, tá? Eu trouxe ela aqui hoje pra filmar pra vocês. Tenho algumas florações bem lindas pra mostrar nesse vídeo. Fica no vídeo até o final. Deixa seu like pra essa beleza linda, nossa nova aquisição, nossa nova moradora. Gente, ela tá até aqui ainda com preço, ó. Foi R$60 essa menina. E o nome dela, claro que eu vou falar pra você que gostou dela e quer adquirir, tá? Essa é uma Suzuki Premier, não sei se tá dando pra ver, gente. É uma BLC Suzuki Premier. Gente, eu amo orquídeas amarelas, quem acompanha o canal aqui já sabe. Então, pessoal, se você adquiriu uma catleia, ela está com espata floral, você quer ver a flor, gente, não precisa replantar. Duas dicas principais que eu deixo nesse vídeo para vocês é o seguinte, tá? Não levem ela para o orquidário, deixe ela em um local separado das outras plantas que você tem e com claridade, tá, gente? Porque se você não der claridade para ela, o botão não vai se formar, não vai abrir uma flor bonita assim. Mas não deixa junto, porque você não conhece o substrato. Pode ter caramujo nesse substrato que veio, né, do orquidário de onde ela foi comprada. Então, eu deixei ela separada em um local bem com claridade. Em breve, a gente vai replantar essa menina. Vou esperar a floraçãozinha dela passar, é claro, para depois a gente fazer o replante, tá? Gente, então, eu quero mostrar hoje algumas orquídeas que estão floridas aqui, porque eu sei que vocês amam ver, né? Gente, estou cada dia mais apaixonada por esse orquidário só com Phalaenopsis. Olha que lindo, gente, que tá ficando. Graças a Deus deu super certo. Tenho algumas floridas aqui ainda para mostrar para vocês. Quero falar o nome daquela Phalaenopsis vermelha que muita gente me pede, muita gente me pergunta. Gente, essa é uma Corno Serve, muito linda. Eu comprei ela no Orquidário Santa Clara. Ela veio linda, enorme e já veio com cake. O cake já vai florescer também, olha lá, haste que linda. Aqui, gente, eu tenho um resultado espetacular do uso do adubo Himitsu. Olha, gente, coisa mais linda. Cheio de ponteira, gente, olha isso aqui, essa planta. O dia que a gente fez o replante dela, ela tava até um pouquinho murcha, gente. Para quem acompanha o canal vai lembrar. E olha que bênção, gente, de enraizamento. E aqui desse lado também eu tenho mais Phalaenopsis. Já vou mostrar uma outra floração maravilhosa para vocês. Olha, gente, que lindo que tá. Tô tão feliz aqui com o meu orquidário. Trouxe até algumas plantinhas terrestres ali para aumentar a umidade do orquidário. Gente, olha essa brácia, que coisa mais linda que tá. Tá com muitas hastes florais começando a abrir. Eu judiei um pouquinho dessa menina, deixei ela com um pouquinho mais de sol, gente, acabou que queimando as folhas, tá? Ela saiu bastante haste, olha aqui, ó. Tem mais duas hastes saindo nessa lateral,
Mas eu não vou deixar ela com muito sol, não, porque olha que judiação, gente, queima a folha. E a brássia não precisa de muita luz. Ela é da família das Oncidiums, gente, orquídeas de raízes finas. Ela está nesse cachepô, tá? Bem aberto, bem vazado, o substrato seca rapidinho, porque ela tem raiz fina, né? Então ela não suporta encharcamento. Você pode até plantar essa orquídea aí sem substrato ou na madeirinha, que ela vai super bem. Gente, quero mostrar uma coloração de Phalaenopsis para vocês maravilhosa. Tô encantada também com o tamanho da flor dessa fal. Olha, gente, que linda a coloração dela, e uma flor grande, uma planta pequena, mas com uma flor bem grande. Essa aqui eu já mostrei para vocês, né? Essa lindinha aqui que tá passando floração também no cachepozinho de madeira. Gente, percebam o meu substrato, que é aquele sempre mais seco, tá? Sem muito substrato, só um pouquinho de esfagno, daqui a pouquinho já é rega. Olha ali, gente, a raiz entrelaçada no porta-adubo, usando o adubo Rimitsu também. Olha que coisa mais linda. Gente, quero mostrar essa floração para vocês e contar o que aconteceu com essa menina. Dá uma olhada na beleza dessa Phalaenopsis, essa coloração maravilhosa. Essa planta eu comprei ela no Dia das Mães, gente. Eu lembro muito bem, porque quando eu vi essa coloração, eu enlouqueci lá no mercado. Falei, eu vou me dar de presente essa planta e trouxe para mim. Só que o que aconteceu com ela, gente? Botãozinho abortou, olha lá. E por que acontece isso, Elis? Gente, mudança de temperatura, ataque de insetos. E o que aconteceu no meu caso? Gente, no meu caso foi mudança de temperatura. Aqui no Paraná, tava um calor, gente, um calor insuportável. De repente, a temperatura baixou, começou até um vento, tá? Um vento até geladinho. A planta sente, mas eu tenho uma notícia boa para você que tá triste, que o seu botão tá abortando. Gente, essa haste floral vai bifurcar outra haste. Porque quando a planta quer florir, ela floresce. Gente, ela vai sair uma bifurcação e vai sair mais flores. Você pode esperar aí no seu cultivo para você ver, tá? Não corta a haste, porque ela não gastou toda a energia dela com essa floração que veio pouca. O vegetal tá muito bonito, tá super durinho, gente. Super hidratado, para vocês verem que não me falta umidade, mesmo usando esse substrato mais seco. É claro que a minha rega é mais frequente, né, gente? É diária e sempre no finalzinho da tarde. Mas eu queria mostrar, gente, que eu sou apaixonada nessa coloração. Se eu encontrar uma fal, uma outra dessa mesma cor, eu vou adquirir, porque é bom sempre a gente ter duas orquídeas, né, da mesma cor. Pra gente, se a gente perder uma, a gente tem a outra. Gente, o orquidário tá assim, tá bem bonito. Vou atualizar aqui todas elas para vocês verem, para vocês acompanharem, que eu gosto muito, né, de estar aí sempre atualizando para vocês. Vou retirar aquela catleia lá que eu coloquei só para filmar. Vou saborear essa floração, depois a gente volta replantando essa menina. Quero finalizar o vídeo com essas floraçõezinhas maravilhosas aqui, essa cor. Gente, é uma flor só, mas eu tô tão feliz com essa menina. É um ouro, né, gente, pra gente. É um tesouro maior que a gente tem na vida. E eu espero ter alegrado aí essa noite de vocês com essas lindas, tá? Atualizando aí sempre com vocês o que a gente faz junto aqui no nosso canal. E se você gostou, deixa um like aqui para essas meninas lindas, que a gente vai voltar, vai mostrar ainda muita novidade sobre elas juntos aqui no nosso canal. Um beijo no coração de cada um de vocês, gente. Fiquem todos com Deus e até amanhã para o nosso vídeo novo. Tchau, tchau!